Olá pessoal, meu nome é João. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um trenzinho de madeira para decorar o jardim. Essa é uma ideia super bacana para deixar o seu espaço externo mais bonito e divertido. Você já pensou em como deixar o seu jardim mais bonito e aconchegante? Se sim, você já deve ter considerado a ideia de colocar uma decoração. E se você é fã de trens, essa ideia é perfeita para você. Um trenzinho de madeira é uma decoração que pode deixar o seu jardim muito mais charmoso e convidativo. Além disso, é uma opção que agrada a todas as idades, desde crianças até adultos. No vídeo de hoje, eu vou ensinar vocês a fazer um trenzinho de madeira para decorar o jardim. É um projeto relativamente simples, mas que requer alguns cuidados. Para fazer o trenzinho, você vai precisar dos seguintes materiais: troncos de madeira, pregos, martelo, lixa, tinta ou verniz. Assim que você tiver os materiais, siga os passos a seguir. Corte os troncos de madeira no tamanho desejado para o trem principal. Você vai precisar de um tronco mais comprido. Para os vagões, você pode usar troncos menores. Una os troncos com pregos e martelo. Lixe a superfície dos troncos para remover as imperfeições. Pinte ou envernize os troncos para proteger a madeira e dar um acabamento bonito. Agora que você já sabe como fazer o trenzinho de madeira para decorar o jardim, é hora de colocar a mão na massa. Aqui vão algumas dicas para você criar um trenzinho de madeira original e bonito. Use troncos de diferentes tamanhos e formatos para criar um trenzinho mais interessante. Acrescente detalhes como janelas, portas e rodas para dar mais realismo ao trenzinho. Pinte o trenzinho com cores vivas ou neutras de acordo com o seu gosto. Com um pouco de criatividade, você pode criar um trenzinho de madeira que seja um verdadeiro destaque no seu jardim. Esse projeto é uma ótima opção para quem quer dar um toque especial ao espaço externo. Além disso, é uma atividade divertida e relaxante que você pode fazer com a família e os amigos. Então, o que você está esperando? Comece a planejar o seu trenzinho de madeira hoje mesmo. Para mais ideias de decoração para o jardim, inscreva-se no nosso canal. Eu sempre estou trazendo novos projetos e dicas para vocês.